Vem cá, rapaz, como é? Você pensa o quê, rapaz? Que pra ser cachaceiro é só dizer, ah, você cachaceiro, é? Você tem habilitação de cachaceiro? Ah, não tem não, né? Pra você, meu amigo, ser cachaceiro, você tem que ter muitos anos de cachaçada. E muito tombo, levar muito tombo bebo, viu? Xalá.